Vou falar para vocês sobre o pedal que a Niga estará lançando muito em breve e do qual eu tenho um protótipo aqui, que se chama Bass Shaper. Esse pedal basicamente é um pré para baixo, que além da equalização, ele tem diversas funções. Ele tem dois tipos de distorção, distortion e drive, e nessa distorção você pode acionar o gate. Ele tem um boost de volume, que não é um boost de ganho, é um boost de volume de saída. Além disso, ele tem saída balanceada, como se fosse um direct box. Então você não precisa usar um direct box se você não quiser. E a entrada dele também reverte com a entrada de fones. Então você pode colocar bateria e levar ele para estudar em qualquer canto. E vou estar tocando com ele hoje. E, bom, vou começar mostrando para vocês a principal função desse pedal, que é a função shape. Então, quando você liga o pedal, ele praticamente respeita o som do seu baixo. Quando você aciona a função shape, uma mágica acontece. Eu vou mostrar. E agora é o drive mesmo. Esse é o Bass Shaper.